Tá. Mas e aquele negócio da ONG? É sério, cara? É sério, claro que é sério. E você já deu entrada na papelada? Já dei entrada na papelada, já vi tudo direitinho. E o negócio é bem mais complicado do que parece. Como assim? Bom, primeiro vamos esclarecer uma coisa. ONG não. Tô fora. Isso pra mim só tem máfia, traficante. Você sabe que no fundo é tudo organização não governamental, né? Você adora encontrar pelo em casca de ovo, hein? Quê? Vamos começar de novo. Tá bom, vamos lá. O que foi que você escreveu lá nos papéis? ONG. Você acabou de dizer que é coisa de máfia, de terrorista, de traficante. Eu sei, Zé, mas a gente tem que chamar assim porque todo mundo vê desse jeito. ONG é coisa boa, pelo menos no papel, né? Mas você sabe que tem muita pilantragem por trás disso tudo, né? Mas o que aconteceu foi um caso isolado, não? Um caso isolado? Não, você lembra do Foca? Não. Tentou escrever qualquer coisa sobre isso e ganhou um cala-boca bem forte. Ah, sabe o que eu preciso te contar? Eu lembrei agora. Hã? A história do fogão, cara. De novo? Que merda é essa? Não lembra? O Alberto não emprestou o fogão e não levou lá um bujão de gás. Hã? Tava eu e a Maria lá no bem bom, depois do serviço feito... Tá bom, Zé, peraí. O que é isso que você tá falando agora? Tem a ver com tudo que a gente tá fazendo? Como assim? Eu só lembrei e resolvi comentar com você. Pô, não é interessante, cara? Ah, é interessante. Vixe! É muito interessante. Meu, que culpa que eu tenho de sacanear, hein? Tá parecendo até lá no trampo. O que foi? Tô pegando teu pé lá no trampo? É, que agora eu sou coordenador. Ah. Tem que analisar projetos, currículos, fazer entrevistas e ao mesmo tempo não fazer porra nenhuma. Tudo conforme as diretrizes que movem o país. Legal. Ou qualquer coisa parecida. Eu não prestei muita atenção porque toda hora mudam de ideia mesmo. Mas isso aí é um problema teu. Eu não tenho nada com isso não. Você que assumiu. Ah, eu assumi, mas agora o teu empreguinho depende da minha canetada. Ah, cara, enfia essa caneta no cu. Tá doido, né? Ah, Zé, vamos falar sério, vai. Fala. Mudando de assunto, meu plano é o seguinte. Eu vou montar uma ONG. O quê? Já até dei o nome de Mimercofaga Tridátila. Me dá onde? Trida o quê? É o nome científico do tamanduá. Ah, tá. Porra, por que você não bota o nome logo de tamanduá no negócio? Ué, assim não é mais diferente? Porra, meu! Tô imaginando você lá no Fórum Social Mundial. Ah. E agora, senhoras e senhores, o presidente da ONG, Mime, qualquer coisa, Tride, será do quê? Seu bolacha! Ia ter maior estrago. Tá, não enrola. Como é que é mesmo essa ONG? Primeiro que vai ser difícil não participar do fórum desse, entendeu? Segundo que essa ONG, melhor, vamos chamá-la de Tatá. Tatá? É. A Tatá vai ser uma reunião aberta. Uma união livre. Em que vamos discutir diretamente o problema do ruído da comunicação, sabe? Ruído da comunicação? É. A Tatá? É, e aí, gostou? Gostei. Mas não entendi nada. Peraí, é muito simples. Eu posso te explicar agora mesmo. Ruído? Ruído é toda vez que uma comunicação ela sofre um dano interno, externo, o que seja. E aí você não consegue ter o valor total dessa comunicação compreendido, entendeu? Puta, tem coisa pra caraca, né? Tá, e como é que a gente, ou melhor, você, pretende atuar nesse barulhão todo? Elementar, meu caro. Vamos produzir produtos culturais que envolvam a crítica de tudo que se ouve, toca, vê. Produtos culturais? É, cinema, rádio, teatro, televisão, escolas, brochuras, web, circo, enfim. Tudo pra colocar a galera no eixo. Tá. E se essa galera aí que tá falando... Eu já até bolei um logotipo. É? Ai, desculpa, Zé. Eu me expressei mal. Não é colocar no eixo. É mostrar o eixo. O nosso trabalho é simplesmente mostrar. E aí, quem quiser mais, que venha até a Sede Tatá. Sede Tatá? É. E já bolou o logotipo? A Sede Tatá é o destino de nossa viagem hoje. O logotipo seria um pequeno tamanduá, de braços abertos, olhando pra frente. Sentado, claro. É. Parece divertido. Ah, mas isso em vídeo até que vai bem. E o resto? Bom, aí eu já convidei um grupo de artistas, alguns amigos interessados. Tá tudo já se encaminhando, Zé. Tô entendendo. Você anda roubando uns projetos lá do trampo pra aproveitá-los na Tatá. Roubar? Eu? Não, Zé. Vamos usar um termo mais politicamente correto, tá? Ah. Reaproveitar, reciclar, reutilizar, reaproveitar... Ah, tá bem. Você está reaproveitando os projetos do patrão. É por isso que você tá assumindo? Não sei do que está a comentar. Não, né? Só responda essa questão na presença dos meus advogados. Você é meio espertinho, cara. É por isso que eu tô nessa, hein? É. Tá bem. Mas conta aí. Você convidou mais alguém pro projeto? Tá, já convidei toda a galerinha que você já conhece e alguns novos integrantes também. Ok.
quem? O Junai, a Fabi, a Vanessa, a Dani, a Beba, Lili, Loló, Lulu, enfim, todo mundo que é comum pra nós dois, eu já convidei. Você não precisa se preocupar com isso. Ah, sabe o que eu lembrei agora? Da história do casamento. Pô, você essas histórias, meu. Tinha suco pra caralho pra tomar, bicho. Comida natural e tudo. Os caras serviram agrião no casamento. Eu nunca tinha visto isso, cara. Gente conversando, falando. Na verdade, aquilo nem parecia casamento porra nenhuma. É, mas bem que você gostou da festa toda, né? Eu sou o dono da festa. Te conheço, rapaz. É, mas é uma pena que nem todo mundo que falou que ia aparecer por lá foi, né? Faltou muita gente, isso mesmo. Vem cá, onde é mesmo que a gente tá indo agora? Pô, de novo? Eu não acabei de falar que a gente tá indo pra sede do Tato? Já, mas geograficamente, especificamente, onde é que tá localizada a tal sede? Calma. São Paulo é grande, eu cara. Eu sei, é logo ali. Ali de Mineiro ou pertinho de Gaúcho? Relaxa, Zé, confia em mim. A gente tá quase chegando, vamos lá. Como é que você encontrou esse local? Como é que se encontra um lugar pra se alugar em São Paulo? Procurando? Então, procurei e encontrei um lugar que ainda não é o ideal. Mas já dá pra fazer algumas palestras, reuniões, até laboratório de personagem já dá pra fazer. É simples. Mas já é um grande avanço. Tava aqui pensando. Hã? Mimetride? Sei lá, esse treco aí que você falou. É um tamanduá, cara? É. E por que você não coloca o nome tamanduá de uma vez? Meu... Tem gente que escolhe tigre, elefante, gato, cachorro, vaca, burro. Você tá zoando comigo, eu tô te ajudando. Tá, eu optei pelo tamanduá. Sei lá, talvez porque ele coma formiga. Formiga? É. E daí que o tamanduá coma formiga, cara? Como assim daí? Porra, isso pra mim é muito importante. Você já viu como tem formiga por aí? Zé, dá uma olhada aqui. Ó, cheio de formiga, tá vendo? Ali tem formiga. Tá vendo esses prédios aqui, ó? Todos cheios de formiga. Lá em casa, cara. Lá em casa, elas tomaram conta da minha cozinha.